meu povo, estamos de volta com o programa Namiro. Quero agradecer sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e você que me assiste pelo Facebook. Quero agradecer sua participação, quero mandar um abraço pro Francinaldo Sabino, que tá aniversariando hoje, camarada lá do Mauazinho. Um grande abraço para todo o povo do Mauazinho, ele que é amigo do Shell, né? Você é amigo do Shell? Não, não é meu amigo, é meu colega, tá certo? Tô brincando, gente, meu amigo também, tá certo? E olha só, meu povo, quero saber de você. O que você tá achando do programa? O que você tá achando do Olhar 43 do camarada que eu mostrei aqui ainda agora? É, meu amigo, é desse jeito que a mundidade tá agindo aqui no Amazonas, aqui em Manaus principalmente, tá certo? E olha só, eu quero pedir a sua participação, liga pra cá no 3307-3950, final 51 e final 52. Você quiser mandar sua denúncia, tá acontecendo alguma coisa de errado aí no seu bairro, na sua rua, no seu comunidade, manda pra cá na denúncia, tá certo? Tudo isso é para que você possa participar, porque o programa é feito por mim, mas principalmente por você, tá certo? E olha só, minha gente, você lembra que a gente ia trazer para você aqui, né, as questões sobre as centrais de flagrantes que existem aqui em Manaus, para que você possa fazer sua denúncia no local certo? Pois é, esse compromisso que a gente tem de informar você e de direcionar você, né, para esclarecer tudo isso, nós estamos trazendo hoje aqui em nossos estúdios o delegado Jorge Gomes, que é diretor do Departamento de Polícia Metropolitana, né? Seja bem-vindo, doutor. Bom dia. Né? Esse daqui é o doutor Jorge, tá certo? É ele que responde por tudo aí, por essas situações aí. Seja muito bem-vindo, seu Jorge. A gente tem muitas dúvidas aqui, né? No programa, o pessoal liga aqui direto, né? Manda denúncia no WhatsApp, querendo saber, ó, por que a delegacia fecha mais cedo? Por que tem delegacia que não é 24 horas? Então a gente espera que com a sua presença aqui nós possamos, né, direcionar o telespectador, né, e ajudar a população que precisa. Isso, com certeza. Na verdade, isso foi muito bom, essa iniciativa de vocês, para nós esclarecermos a população que, na verdade, as delegacias todas funcionam, né? Na verdade, existe uma estruturação para que o povo possa ser atendido em qualquer hora que ele vá numa delegacia. Hoje, Manaus conta com 30 distritos policiais em várias zonas da cidade. A população, de 8 da manhã até 17 horas, ela pode se dirigir a essas localidades que ela faz o registro de ocorrência. Se tiver caso de flagrante, serão presos essas pessoas nessas unidades flagranteados. Nós temos também nossas delegacias especializadas, como roubos e furtos de veículos, roubos e furtos, temos a delegacia que protege a vítima, temos a delegacia que apura os atos praticados pelo menor infrator. Então são várias unidades policiais, quase 50 unidades, para atender essa população. E após as 17 horas, o que é que nós temos? Nós temos aqui... A gente tem essa cartela aqui, Dudu. Ótimo, então. Você pode ficar aqui, ó. Pronto. Mostra, aí vai ficar pra mim muito aí, tranquilo para a população. A gente tem um mapa aqui, para ajudar também. Perfeito. A explicar para o povo que está em casa. Cadê, minha diretora? Está aí, ó. Centrais de flagrante. Pronto. Como é que funciona, doutor? Isso. Explica aí pra gente. Centrais de flagrante, ó. Zona Sul, primeiro DIP, que fica na Praça 14, né? Zona Norte, Cidade Nova. Zona Leste, Jorge Teixeira. Zona Centro-Sul, Flores, né? Fica na frente do Aeroclube. Então, aqui, 19º DIP, Santo Agostinho. Todas essas unidades em vias principais. Passam ônibus, veículos. Essas unidades funcionam 24 horas com plantões reforçados, equipes completas de delegados, investigadores, escrivães, assistentes administrativos, para atender a população em caso de emergência. Houve um flagrante, houve um crime, a população vai nessas unidades, ou a polícia militar, quando prende, leva essas unidades para que sejam feitos todos os procedimentos. E... além disso, elas podem fazer os boletins de ocorrência nessas unidades. Então, depois das 17 horas, a população, né, não fica desassistida. Não fica contendo essas centrais de flagrantes. Uma em cada zona da cidade, tá certo? E em avenidas principais de fácil acesso na cidade. Então, não tem como a pessoa dizer, ó, não tem delegacia aqui funcionando na minha região. Funcionando na região, realmente, para atender o povo. Então, olha aí, minha gente, é o seguinte. Você que tiver alguma situação que aconteceu contigo, você que tá sentindo de uma forma insegura, tá vendo pessoal circulando com armas no seu bairro, na sua rua... Faça o seguinte, compareça a uma dessas centrais de flagrantes, tá certo? Para que você não possa aí ficar sem ser assistido. Porque muitas das vezes o pessoal tá ligando para cá, pro programa, tá dizendo o seguinte, Luiz, a delegacia tá fechada, eu fui assaltado, não consegui nem fazer o BO. Então faz o seguinte, você tá percebendo que hoje, em cada zona da cidade, tem uma central de flagrante
que vai ali lhe recepcionar, que vai atender seu pedido e a sua ocorrência. Agora, doutor, eu quero saber o seguinte, como é que funciona essas especializadas, isso, né, aqui em Manaus? Isso, a nossa segunda parte. A especializada, ela trabalha com crimes específicos, roubos e furtos de veículos. Por exemplo, houve um veículo furtado, nós temos onde ir, né? Houve uma mulher que foi vítima de violência doméstica, nós vamos aqui para a delegacia da mulher, que fica numa área central no Parque 10. Uhum. Então, todas as mulheres, né, que forem vítimas de violência doméstica, após esse horário de 17 horas, ela pode se dirigir aqui ao Parque 10. Menor infrator, né? Toda vez que o menor infrator pratica um crime, todos vão lá para a Alvorada, também funcionando 24 horas. Se o menor for vítima, vai para o Morada do Sol, zona Centro-Sul. Homicídios, nós temos o plantão do homicídio, né, que atende toda a cidade 24 horas por dia, caso haja um homicídio aqui na cidade. Além disso, nós temos outras unidades que nós vamos ver daqui a pouco. Então, as especializadas são para casos específicos. Mulheres, crianças vítimas, crianças infratores e casos de homicídio também funcionando 24 horas com plantão reforçado. Também, olha a zona da cidade. Centro-Sul, bem localizado, fácil acesso. Uhum. Alvorada, zona Centro-Oeste, no início da Desembargador João Machado. Dépica, Morada do Sol, numa área bem central da cidade. E Jorge Teixeira, porque fica ali. Nova cidade, a parte da zona leste. E zona norte, onde se concentra o maior número de homicídios, uhum, na cidade, fica próximo aqui da população para chegar nessa região. Agora, doutor, o seguinte, por exemplo, tem a pessoa, ela foi ou assaltada ou ela foi, sofreu uma tentativa de homicídio próximo à delegacia da mulher ali no Parque 10. Certo. Né? Ela pode ser assistida por aquela delegacia? Pode, pode. Embora sejam plantões gerais, uhum, a população, ela tem o direito de fazer o registro, uhum, da ocorrência em qualquer lugar. Onde tiver uma unidade, ela faz o registro de ocorrência, se houver necessidade, a transferência desse registro de ocorrência, tá? Então, não necessariamente ela precisa se deslocar para outro bairro. Ela vai fazer na delegacia que estiver mais próxima e nós tomamos as medidas que são cabíveis. E esses DIPs e essas delegacias são para registro de BO, de plantão de registro de BO. Como é que funciona essa situação? Com certeza. Às vezes não há uma emergência, uhum, não há prisão. Então, a pessoa vai até o nono DIP, que fica ali próximo do terminal, certo? Ali no São José, numa área também, numa avenida principal, ou no décimo DIP, desembargador do João Machado, que fica ali na área central, centro-oeste, para fazer o seu registro. Além disso, temos a furtos de veículo e a furtos, né, delegacia de roubos e furtos, todas elas aqui, bairro Planalto e Alvorada, né, no sentido de combater os crimes contra o patrimônio. Teve seu veículo roubado? Vá diretamente na roubos e furtos, fica ali no Planalto, zona centro-oeste, lá no conjunto Bela Vista, uma unidade nova que foi toda reformada, toda, né, pronta para atender ali a população, para fazer o seu registro e a restrição do veículo. Isso aqui é importante, porque é importante que a população vá até essa delegacia para poder fazer a restrição, porque onde esse veículo passar, tiver uma operação policial, uma blitz, esse veículo vai ser apreendido. Entendi. Então, olha só, para você, né, que está em casa, nós estamos aqui com o diretor, né, do CPM, que é o... é DPM? DPM. DPM, Departamento de Polícia Metropolitana, Luiz, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, Luiz. Nós estamos aqui sanando as dúvidas da população que ligou para cá, denunciou, que foi assaltada, né, que foi até uma delegacia, mas não estava aberto, estava fechada. Nós já respondemos essa questão aqui. E nós temos uma ligação, doutor, de uma pessoa, de telespectador. Ainda tem mais unidades? Tá aqui, bom. Senhor. É o seguinte, olha só, a gente vai atender o telefonema. É uma pergunta pro senhor. Certo. Alô, bom dia. Alô? Bom dia. É minha querida ou meu querido? Não, é minha querida ou meu homem. Querido? Meu querido. Vem cá, vem pra cá. Vamos aqui, ó. Vamos vir pra cá aqui, ó. Aqui nessa tela aqui, né? Ó. Ótimo. Meu amigo, qual é a sua dúvida? Você pode falar. Sim, eu gostaria de... Eu estou assistindo a programação agora e o doutor está falando que na delegacia a gente pode fazer o registro do boletim de ocorrência. Eu quero registrar que há um mês, há dois meses atrás, eu fui assaltado lá dentro do Monte Sião. Aí eu fui na delegacia para fazer o BO. Só que estava fechado à noite e os policiais, eu bati na porta, os policiais me atenderam lá no Jorge Teixeira. E falaram que eu tinha que fazer o BO pela internet. Era noite, de madrugada, eu sou motorista, entendeu? Eu fui assaltado, entendi, mais sete pessoas dentro do carro, lá dentro do bairro. E deixa eu lhe perguntar, o senhor sabe qual foi o DIP que o senhor compareceu? Porque nós acabamos de mostrar aqui na tela os DIPs que funcionam como centrais de flagrantes. Eu sei. Qual? Eu sei, lá no Jorge Teixeira. No Jorge Teixeira? No Jorge Teixeira. Tá certo, isso. Então. Obrigado pela sua participação. Né? O senhor viu aqui o caso, que ele foi, uhum, até um certo DIP, né? Onde, certo, não estava aberto
né? Uhum. Mas depois das 17 horas, a gente já explicou aqui. Não custa nada explicar mais uma vez, né? Doutor, o senhor pode... Traz aqui, Narita, pra gente novamente. As centrais flagrantes que funcionam depois das 17. Isso. Você que está em casa, que ligou a TV agora, nós estamos aqui com o diretor do DPM, né? E olha só, esses aqui são os DIPs. DIPs que atendem as centrais de flagrante. Então a população é atendida aqui, tem equipe reforçada, tem delegado, tem escrivães, tem investigadores, todos para atender a população. Eu sei que a população gosta de tirar foto da tela da TV, né? É uma prática que a população gosta. Pode tirar foto, já tá cheia a tela. Faça o seguinte, você que está aí, né? Na rua, nesse momento, na televisão, nosso telespectador, tira foto, que você vai ver onde você vai ser atendido. Em vários bairros da cidade, a possibilidade desse atendimento. Além desses plantões gerais, ainda temos as especializadas, né? Pode-se que tá na outra tela. Coloca também. Coloca aí, minha diretora. Minha diretora não. Esse daqui é o Gesiel. Coloca aí, certo. Gesiel, pra gente. Especializadas que funcionam 24 horas, minha gente. 24 horas. Tá aqui, ó. Né? Mulher vítima do crime, Parque 10, Zona Centro-Sul. Isso no horário de plantão. Mas nós temos Delegacia da Mulher na Zona Leste, que também funciona até 17 horas. Temos Delegacia da Mulher na Zona Centro-Sul, que funciona também aqui em regime de plantão, 24 horas. E temos agora a nossa novidade, que o governador vai inaugurar, a Delegacia da Mulher da Zona Sul, certo? Ou seja, dando um total apoio e prioridade ali ao atendimento da mulher. Porque a mulher não aumentou, ficar... né? De crimes aumentou, contra a mulher. Né? Crimes contra as mulheres. Então, o governo tomou uma providência, realmente, de nós termos 3 unidades policiais para atender mulher, unidades completas, reformadas, todas prontas para atender mulher. Menor infrator vem para o alvo. É obrigatório vir para cá, certo? Aqui não tem, a legislação obriga que venha para cá. Dépica são menores vítimas que vêm para cá. E homicídio, caso haja homicídio na cidade também, equipe de 24 horas funcionando aqui constantemente nessas regiões fora que são especializadas. Fora o trabalho da especializada, então, o senhor pode explicar o que mais uma delegacia como essa oferece à comunidade, à população? Sim, tem o atendimento prévio, as pessoas serão ouvidas, já serão logo colhidos depoimentos dessas pessoas. Se tiver que lavrar flagrante, será lavrado flagrante. No caso da mulher, se houver necessidade de pedir uma medida protetiva, já é pedido no mesmo momento que ela chega na delegacia, né? Então o atendimento é para ser completo. Houve um homicídio. As equipes vão até o local do crime para verificar, para encontrar provas e, se for possível, já prende logo o flagrante o acusado do crime, certo? Para poder realmente já solucionar esses referidos casos. Nós temos vários casos aí de homicídio depois que nós adotamos essa estrutura de plantão para de pessoas que foram presas logo que praticaram os crimes de homicídio. Agora, doutor, todas as delegacias, por exemplo, todas as delegacias, elas estão disponíveis para qualquer mulher solicitar uma medida protetiva ou somente aqui? Não, as medidas protetivas são aqui, mas qualquer registro de ocorrência, fica bem claro para a população, qualquer registro de ocorrência pode ser feito em qualquer delegacia de Manaus. Entendi. Nós temos 30 unidades policiais, nós temos mais ou menos quase 20 especializadas e o registro de ocorrência, que fique claro para a população, ela pode ir em qualquer delegacia, independentemente de onde aconteceu o fato. Nós internamente fazemos a distribuição para a delegacia da área. Para a população, vamos supor que ela foi vítima de um crime no centro, certo? E ela não precisa necessariamente fazer esse registro no centro, certo? Se ela mora lá na Alvorada, ela pode sair tranquilamente do centro, chegar até a Alvorada, próximo da casa dela, e faz o registro próximo da residência. Então é essa a ideologia, né, que foi adotada para atendimento da população, para a população não ficar desassistida. E além disso, a população não está muito acostumada, mas temos a delegacia interativa, que as pessoas, através do computador, através dos seus telefones celulares, pode fazer também um registro de ocorrência. Isso funciona 24 horas, todos os dias da semana. Você nem precisa sair da sua casa mais hoje para fazer um registro de ocorrência. Tem já lá, né? Já tem todas as equipes prontas, uma central pronta para que a população faça ali. Se tiver dúvida, é só ir lá no Google, né? Buscar Delegacia Interativa Manaus, que vai aparecer lá o link no qual ela pode fazer os seus registros policiais. Doutor, mais uma dúvida para a gente esclarecer aqui, né? Pode ser a dúvida de um telespectador. Sim. O seguinte... O camarada compareceu a alguma delegacia como essa, pode até ser especializado, foi fazer o BO, né? E a pessoa que atendeu ele direcionou, não, você não pode fazer o BO aqui, o senhor vai ter que ser encaminhado para uma outra delegacia, né? Sem amparo nenhum, sem nenhuma informação. Aí eu lhe pergunto, a pessoa já está frustrada, por exemplo, foi roubada, né? Ou até mesmo foi vítima de agressão, não sei, está fazendo BO e ela já está precisando de uma orientação, mas no local que ela foi direcionada para outro local sem nenhum direcionamento também. Tem algum portal, alguma coisa, disque denúncia para falar sobre essa situação? Na verdade, nós temos uma portaria no qual obriga o servidor a fazer o registro onde a população buscar. A população foi numa unidade policial, obrigatoriamente o servidor vai fazer o registro naquela
unidade policial. Isso tem uma portaria disciplinando isso, e caso essa portaria não seja cumprida, isso é motivo para poder instaurar procedimento junto à Corregedoria de Polícia. É aquilo que nós falamos, né? Nós somos servidores públicos, nós temos que estar prontos e aptos a atender a população, fazer um bom serviço para a população, que a população é que o destinatário final de toda essa estrutura, que é uma estrutura cara, que o governo mantém, para poder fazer o quê? Com que você tenha um bom trabalho e um bom serviço. E nós, né, o delegado-geral, nosso secretário de segurança, né, o nosso comando-geral da Polícia Militar, nós primamos pela exigência do bom atendimento à população. Tá certo, então. E olha só, tem no WhatsApp, minha diretora? Vamos chamar aqui, ó. O pessoal tá mandando ocorrência, sim, né? Tá mandando denúncia aqui no WhatsApp, olha só. Vamos lá. Bom dia, Namira. Na realidade, os policiais civis nunca querem fazer os registros fora da área. Infelizmente, não acontece. E eu já vou explicar o que é... Vamos lá. A gente vai dar... Vou deixar aqui o doutor Jorge explicar essa situação, meu diretor, tá bom? O senhor pode explicar aí. Olha aqui. Bora voltar lá na mensagem lá. Mensagem? Vamos lá. Tá aqui. Bom dia. Namira, na realidade, os policiais civis nunca querem fazer registro fora da área. Se isso acontecer, você que é usuário do serviço público, anota a hora que você esteve na delegacia, anota o nome do policial que não fez o registro, tá certo? Procure a corregedoria que as providências eram tomadas ou procure o nosso departamento que as providências eram tomadas. A corregedoria porque fica? Porque fica na, no Via Norte. No Via, lá na SSP, isso, né? Na SSP, Secretaria de Segurança Pública. Ou pode ir até uma unidade nossa do Departamento de Polícia Metropolitana, que fica na frente do Sambódromo, para que a gente tome as providências cabíveis. Por quê? Porque se o policial fez isso, está descumprindo uma portaria. Não estou dizendo que isso é uma realidade... Não pode generalizar. Não podemos. Policiais civis trabalham bem, lutam, nós temos operações quase todos os dias, estamos nas ruas todos os dias, enfrentando o crime, efetuando prisões, o maior número de prisões já realizado no estado do Amazonas está sendo realizado esse e ano. E apreensão. O maior número de apreensões, o maior número de buscas e apreensões, todos foram batidos esse ano. É um recorde e a diminuição do crime está acontecendo. Lógico, temos crime. A gente não esconde isso da população, existe ainda o crime. Sim. Mas nós estamos trabalhando todos os dias para que essas coisas não aconteçam. E se isso aqui acontecer, que é um problema administrativo, a gente pede que a população nos procure lá no DPM, através do número 3214-2247. Esse é o número? Do DPM, é o número DPM. Lá da minha mesa. Anota aí, meu tá direito. Tem como colocar na tarja aí, Rainha? Repita aí de novo, doutor. 3214-2247. Olha, 3214. Porque, na verdade, o policial não pode se furtar de fazer esse registro. Ele tem que fazer o registro policial. E esse policial encaminha para a delegacia da área. Então, doutor, isso a gente sempre fala aqui no programa, né? Não adianta a gente generalizar, né? Dizer que são todos os policiais. E eu digo isso não para policial civil somente, para policial militar. Se está acontecendo alguma coisa errada, fora daquilo que está sendo ordenado pelo comandante, é o seguinte... Né? Não adianta a gente generalizar, porque tem gente que está fazendo serviço faz bom. Isso. Né? E a gente está vendo que há uma diferença. Isso. Eu conversei com o secretário de Segurança Pública, nós mostramos aqui o número de apreensões, que já é o maior no primeiro semestre. No primeiro semestre o maior número de apreensões de armas. Né? A gente está vendo as operações de acontecendo. Armas, de drogas, isso. Né? De com operações certeza. Policiais, de buscas e apreensões em residência. Ontem, por exemplo, nós efetuamos a prisão de dois bondes desses que saem atacando os outros criminosos, matando com armas, nós efetuamos a prisão de dois. Somente ontem, né? Então, é realmente um trabalho muito grande e aí nós não compactuamos com o erro do policial. Tá certo, doutor. O policial que trabalha correto, tem todo o nosso apoio. Com certeza. Né? E o que trabalha de forma errada... Quero agradecer aqui ao doutor Jorge. Só as últimas palavras, doutor, se eu quisesse pronunciar aqui, mandar um beijo pra alguém, não sei, pra família aí. Mandar um grande abraço pra toda a população que tem acompanhado esse trabalho e mandar um grande abraço pra imprensa. Eu entendo que a imprensa é um pilar fundamental da democracia e é através de vocês que a sociedade fica sabendo o que tá acontecendo e é através de vocês que a gente garante as liberdades. Muito obrigado. Obrigado, doutor. Muito importante sua presença aqui. Graças a Deus. Vamos chamar o intervalo aqui, ó. O Namira vai pro intervalo e já a gente volta, viu? Pronto.